Legione, que possui motor V12, a Ferrari se prepara para lançar um novo esportivo de 6 cilindros. Em um teaser divulgado no final da última semana, a marca italiana deu pistas sobre a chegada de um novo modelo, acompanhado do slogan Fun to Drive, algo como diversão em dirigir. O lançamento oficial está previsto para a próxima quinta-feira, dia 24 de junho. E a Ferrari vem apostando no uso da palavra revolucionário para dar detalhes do automóvel. Na prática, os fãs esperam que essa seja uma linha totalmente diferente das outras Ferraris já apresentadas. Automotors. As melhores dicas do mundo do automóvel. Onde você estiver, manda zap de volta na programação e bora curtir Batom Cereja, Israel e Rodolfo. Alô, São Paulo! Parei, pensei, quase cadê? Será que Agora eu vou passar a vez. Será que eu vou ficar de boa? Pega no ombro e vendo você ficar com outra pessoa. Já comecei a gata que eu tava. Eu venho aqui pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night. Cê tá batendo muito mais no grave. Quem sabe assim, ó? Enquanto o som do paredão toca, você tá com seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, enquanto o som do paredão toca, você tá com seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Já esqueci a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber e passar raiva. Você tá batendo muito mais grave. É. Enquanto o som do paredão